sei quanto, a parte da corrida. É, galera! Vai do Kisa ali, ó. É do Kisa! Vai, velho! Vou pegar aqui, ó. Olha a parte que delícia. Pega ali, ó. Tá. Vai do Kisa! Pega, velho! Vai do Kisa! Vai, velho! Vai, velho! Ui! Passou aí, do Kisa! Passou, velho! Aí o modelo. Olha, o cara bota a cara aqui a onda, hein? Passou aí, velho! Gato! Riqueza! Vai ver! Riqueza pro molho agora. Cuida! É pai a cacete, meu velho! Um abraço aí pra vocês do canal. O velho tava esses dias meio engembrado. Mas graças a Deus tô melhor. É melhor aí. Pau na máquina. É rama. Ui, velho! Passou, velho! Ui! Rapaz, já veio um coagulado de baixo. Ui! Passou aí, velho! Positivo, positivo. Ih! Vai lá, do Kisa. Dá uma pausa assim aqui pra ver o vídeo não ficar muito comprido.